Pessoalmente, ao canal, antes do Acarese, meu nome é Thiago Prado. E eu sou PK. Canadense, naturalizado brasileiro, Canadian Guy. É isso aí, galera. PK, o que que aconteceu no seu aquário? Ele está com a reserva alcalina meio baixa. E o que então, que é reserva alcalina? O famoso KH, que interfere no pH da água. Falei certo? Acho que é sim. É isso aí. Então, galera, hoje a gente vai falar sobre uma coisa muito importante que muitas pessoas não sabem. Sempre que você começa no aquarismo marinho, falam de cálcio, magnésio, KH, etc. Mas não falam o que é, para que serve e tudo mais. A gente mediu aqui, fez os testes e o dele está relativamente baixo, está em 5. O ideal está em torno de 8. Então hoje a gente vai falar para vocês qual é a importância disso aí no aquário marinho, para vocês entenderem exatamente para que serve isso. E também a gente vai mostrar para vocês como faz para nivelar o KH no nível certo aí que você precisa para o seu aquário, com o produto KH Blend da Reflowers. Galera, é uma linha relativamente nova no mercado brasileiro, mas no mercado europeu já tem um tempo aí. E, bem galera, bom. É muito legal porque feito é imediato, é seguro para os peixes, etc. Óbvio que você vai fazer de pouco em pouco. Exatamente. Você não vai tacar tudo, é claro. É isso aí. Pode estressar os bichos até matar, né? Então agora bora falar pro pessoal como é que faz isso? Bora lá. Então agora, bora pro vídeo. Então, pessoal, PK, fala aí rapidinho para o pessoal que está perdido, que não viu a montagem da sua aquário. Fala o que é seu aquário aí, o que a gente montou, as medidas, etc. Aqui é o meu aquário, né, 50 litros. No momento, eu só tenho de animais dois ocelares, né, recém-colocados. Tem o meu leather, que ele está meio fechado. Acho que eu vou fazer uma TPA aí. A gente acabou de... E está na hora dele dormir já, né, porque já está bem tarde. E tem um mushzinho aqui, super red. Fora os paguros e turbos também. Fora os paguros, turbos. Tem o niche snail também. É um aquário de 37, 37, 37, que dá 50 litros. É um cubinho aí, bem bonitinho e tal. Pra quem não viu o vídeo, vou colocar aqui no card aqui em cima pra você ver o vídeo da montagem também. Foi bem legal, bem divertido, descontraído. Bem legal. Então esse é o aquário dele, galera. Todos os parâmetros estão relativamente bons. O único problema é o KH, que está relativamente baixo. Pode ter acontecido várias coisas aí, a gente não tem como afirmar a certeza exatamente o que aconteceu por ter baixado, mas a ideia é a gente aumentar agora. E, Thiago, por que que a gente vai utilizar um produto que aumenta... Algumas pessoas vão perguntar, por que aumenta só o KH e não utiliza um buffer que aumenta o KH e o pH? Porque o pH dele já está no nível bom, que é 8.2. A gente, nesse caso, a gente não vai usar um buffer, vai usar só esse produto que vai aumentar só o KH e não o pH junto, beleza? Então é isso, pessoal. Vamos usar, então, o KH Blend aqui da Reflower. Eles têm uma linha inteira de produtos para aquário marinho, tipo, bastante coisa, para água doce também, para camarão. A gente vai utilizar a nossa série de camarão, inclusive. Eu já utilizou, não lembro agora, que a gente já usou, né? Porque eu não sei que ordem que tá saindo esse vídeo em relação aos outros. Mas é isso, galera. Também tem outros para aumentar cálcio, magnésio. Tem uma linha completa aí, até para baleen aí, para quem conhece o que é baleen. Eles têm também para utilizar com baleen. Tem que falar que é bonita a embalagem. Não canso de falar o tanto que é bonito essa embalagem. A embalagem vende o produto. É, sabe? Exatamente. Nossa, isso olha que embalagem bonita, velho. Olha isso. Bonito! Dá aspecto de premium mesmo. Nossa, né? Parece um produto premium. Adorei esse produto, adorei. Muito bonito. É isso aí. Então, antes da gente falar aí o que é KH e como melhorar o KH pra vocês, pra quem não é inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho ao lado, dar o like no vídeo, siga a gente no Instagram, que é amantes.aquarismo, no Twitter, que é amanteaquarismo, e todas as redes sociais e canal no YouTube aí do senhor canadense da Cruzada Brasileiro PK. É isso aí. Então, bora lá, vamos falar, pessoal. Bora lá. Vamos lá, PK, o que é KH? Ih, rapaz. É reserva alcalina. Eu não li nenhuma cola, viu? Eu tava olhando o produto mesmo. Sim. What the fuck, ou seja, reserva alcalina? O que é reserva alcalina? Eu não tenho a menor ideia. Tem que explicar, ele que... Galera, é o seguinte, tem muita gente que vai explicar quimicamente pra vocês o que é reserva alcalina e tudo mais. O objetivo não é esse, galera. O objetivo é vocês entenderem o que é esse parâmetro no aquário marinho. São químicas que acontecem aí dentro do aquário. O que é exatamente o KH? O KH, que eu falei pra vocês, galera, é um processo químico que acontece dentro do aquário. E esse processo ajuda a acontecer várias coisas benéficas para o aquário. A primeira e mais principal delas, que o PK sabe aí, vocês estão no começo aí do vídeo, é tamponar o pH do aquário. O que significa? Está em 8.2, vai se manter muito próximo de 8.2 se o seu KH estiver alto. Se o seu KH estiver baixo, ele pode acabar acidificando a água, principalmente à noite. No aquário marinho, todos os animais estão acostumados a um pH de 8.2, mais ou menos. Exatamente. Se baixar para 6 ponto alguma coisa, pode ser até que os peixes acabem morrendo e tudo mais. Então é importante a gente fazer o KH ficar estável, porque estável ele vai ajudar
ele funciona mais ou menos como uma esponja de ácidos, vamos dizer assim. Então ele vai absorver os ácidos e os ácidos não vão ser liberados no aquário. É basicamente isso. Explicação é essa. Enorme, enorme, é uma bíblia. E galera, além do pH, ainda tem mais duas coisas importantes. É que o KH também ajuda na formação do esqueleto dos corais duros, pra quem tem coral, quem quer ter coral, gosta de ter coral. Corais duros ajuda nos corais moles e ajuda também no metabolismo dos animais no aquário. Ou seja, um bom KH aí, com parâmetro bom, carbonato de cálcio e tudo mais, ajuda o metabolismo, ou seja, ajuda os peixes a se manterem bem, ajuda a formar esqueleto de coral, ajuda a ficar o pH estável. Então vocês entenderam aí por que o KH é importante. Ele é super importante, né? Vocês acharam que... Eu nem sabia o que era KH. É, exatamente. Antes de... Eu achava que era só o pH, mas o KH parece que é o principal que segura essas coisas. Exatamente. No aquário. Então vamos lá para um ponto aí, vamos sair um pouco do teórico e mostrar para o plástico, pessoal. Bora lá mostrar. PK, como é que mede, como é que você sabe qual é o nível do KH no seu aquário? É, tem o teste, né? Nós usamos um teste da Seachem. Tem vários testes no mercado. Tem vários testes no mercado, mas um amigo meu tem um teste da Seachem, nós usamos. E é um teste bom, né? Uma marca boa no teste. Nós fizemos e deu em 5, né? Exatamente. Bem baixo. Como é que funciona? Você pega a água do seu aquário, você goteja uma solução, se não me engano. Você goteja uma solução até ficar amarelo. Aí você vai gotejando isso. O número de gotas dividido por 2 é o nível do KH. Se você tem 10 gotas, que foi o caso do PK, deixa eu mostrar pra vocês, colocando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dividido por 2 dá 5, ou seja, o KH dele tá no nível de 5. Não é ruim, o ruim seria tipo 2, 3, mas 5 ainda não é o ideal para aquário marinho, galera. Uhum. Que o ideal é em torno de entre 7 a 9, o pessoal tenta colocar em 8 mais ou menos. Então o que, que vocês devem fazer? Façam um teste também de cálcio, magnésio e pH, que são coisas importantes. São coisas importantes. Mas quando você for fazer o teste de KH e ele estiver baixo, nesse caso, como a gente mostrou para você, o que, que você deve fazer para aumentar o KH do seu aquário? Então, pessoal, agora a gente vai utilizar o produto, mostrar aqui por cima para vocês. Tem uma dosagem que você utiliza com um produto químico. Ele vai ir mais rápido no aquário do que pó, então vai acontecer mais rápido essa mudança no aquário, vai aumentar o KH mais rápido. Sim. Mas não é bom aumentar drasticamente. Pode, tá em 5, ainda mais você tem uma vida aqui. Você tem animais aqui dentro, se você aumentar de 5 para 8, pode ter um choque aí para os animais. Então a cada dia você aumenta um pouquinho, entre meio a um ponto aí no máximo por dia. No caso do aquário de 50 litros, né, quase uma tampa cheia, né? Quase uma tampa cheia. Para um aquário de 100 litros seria quase duas tampas cheias mais ou menos. Uhum. Só para vocês verem aqui, galera, 10 ml de solução, que dá duas tampinhas dessa, trata exatamente... 100 litros, que é a medida que a gente falou. A gente utilizou entre 5 a 6 ml aqui, que é a medida de uma tampinha dessa, que deu perfeitamente. A gente utilizou, colocou no aquário, aos pouquinhos e tal, não em cima dos animais, e depois a gente refez o teste. Colocou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, entre 11 a 12 gotas, então ele aumentou um pouquinho depois que a gente colocou um pouco do produto. Aumentou meio, né? Aumentou meio, mais ou menos. Aumentou meio. Então a dica que eu dou pra vocês é fazer isso aos pouquinhos, amanhã ele vai fazer de novo, no outro dia, até chegar no ponto de 8. Depois o PK manda uma foto aí pra gente, ou faz um vídeo rápido também pra colocar por cima pra vocês verem esta mudança acontecendo, beleza? Tranquilo. Agora pra finalizar o vídeo, galera, o que, que pode causar um KH mais baixo? O que, que pode desregular? O que, que pode ajudar você a ter um KH mais estável, além de cálcio, magnésio, outras coisas que são importantes pra aquário marinho? Você sabe aí, PK? Não tenho ideia. Primeiro é ter um sal de qualidade, galera. Uhum. Se você utilizar um sal de qualidade, que é conceituado, de uma marca boa, etc., normalmente esses níveis já são estáveis. Além disso, não fazer algumas besteiras no seu aquário. Tipo, por exemplo, se você jogar muitas bactérias dentro desse aquário, o que pode acontecer? O Vinícius me contou, eu não sei dessa informação. Não, pelo que ele falou. Mas ele comentou comigo que pode ser que bactérias também consumam reserva alcalina. E o que pode ter acontecido, porque jogou muita bactéria nesse aquário, pode ter consumido aí, baixado o nível, porque estava estável antes do nível. Então tem várias coisinhas aí, mas é muito importante você ter um sal de qualidade e você medir. Se você não tem os testes aí na sua casa, você não quer gastar com teste agora, vai numa loja de confiança, que é baratinho o teste, faz lá na loja pra você saber o nível, aí você sabe como dosar. Por exemplo, ele não tem o teste de KH aqui, ele vai comprar depois. Eu posso fazer numa loja. Ele pode fazer numa loja, ele vai medindo aqui, daqui a uns 6, 4 dias ele leva a água e mede aí pra ver se tá no nível bom. Ou não, ainda não está no nível ideal. Uhum. Beleza, galera? Okay. Então é isso.
Alguma dúvida? Não, isso, não, nenhuma dúvida. Então é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que tenham curtido, espero que tenham entendido. Deixa aqui nos comentários se vocês entenderam exatamente a importância. Comenta alguma dúvida e tal. Exatamente. E pra água doce também, galera, é praticamente a mesma coisa. Aí também é importante no metabolismo dos animais, é importante no tamponamento do pH e tudo mais. Principalmente pra camarões, a gente já entrou ou vai entrar nisso aí também. É isso então, galera. Espero que tenham curtido o vídeo e espero que tenham entendido também. Pra quem não é inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho lá, dar o like no vídeo, siga a gente no Instagram. Mas com aquarismo no Twitter, que é muito aquarismo em todas as redes sociais. As minhas também, por favor. É isso aí, galera. É FK Canadian Guy. Basicamente, a maioria, assim. Muito obrigado. Até mais.